Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o game da vez é o Mortal Kombat, a primeira versão, que foi lançada também para o Sega CD, que é a versão que nós vamos jogar hoje. Essa versão do Sega CD é uma versão turbinada da versão do Mega Drive, não é uma versão vitaminada da versão do Mega Drive, com várias coisas que estavam faltando no Mega Drive, que principalmente, né, a coisa mais notável eram as vozes, né? A versão do Mega Drive era praticamente muda, uma vergonha, né? Mas trazendo sangue, né? Sem necessidade de código, alguns detalhes a mais nos cenários, mais animações para os personagens, alguns detalhezinhos que trouxeram alguma diferença, né? Bem bacana para essa versão. Muita gente odeia, muita gente fala mal dessa versão. Eu, particularmente, gosto muito dela e acho ela bem legal, cara, a versão do Mortal Kombat do Sega CD. Na época, eu costumava, assim como quase todo mundo, reclamar muito do load que tinha nessa versão. Isso porque, na época do lançamento desse jogo, a gente não estava acostumado com essa coisa de carregamento entre uma luta e outra. Então, a gente reclamou naturalmente porque não estava acostumado com aquilo, estava acostumado com as versões em cartucho do Mega Drive e do Super Nintendo, que eram bem rápidas, não tinham essas pausas, né? Então, a gente reclamou muito na época. Mas, olhando em retrospecto, olhando hoje em dia, depois de acostumar com jogos com carregamento e até com longos carregamentos hoje em dia, né? Ao longo dos tempos, a gente acostumou. E rejogando este game, eu vi que o load dele não é nem tão grande assim, né? É até bastante rápido. Mas na época a gente não quis saber disso. A gente falou, tinha load, a gente já quebrou a ação, a gente já tava reclamando. Uma única ressalva que eu faço é na luta contra o Shang Tsung, né? Quando ele faz as transformações. Então ali realmente faz uma certa diferença. Porque na versão CD, né, como o jogo é em CD, ele precisa ficar carregando vários personagens ao mesmo tempo. Então ali realmente deu uma diferençazinha boa, né? Mas, tirando isso, o jogo é excelente. Vamos lá então. E aí temos o panteão de personagens, né? São apenas 7, né? E uma diferença já de cara que tem na versão do Mega Drive é que no Mega Drive o Scorpion e o Sub-Zero era a mesma coisa, o mesmo posicionamento, né? Aqui não, você vê que o Sub-Zero tem uma pose de mão e o Scorpion tem outra. No Mega Drive os dois eram iguais. Talvez daí tenha surgido, né, o mito do Sub-Zero amarelo, né? Talvez por causa da versão do Mega Drive que era igual os dois, né? Aqui no Sega CD eles já consertaram essa besteira, né? Vamos com o Sub-Zero então. Apesar dos loads não serem tão grandes, eu vou editar, né? Pra não ficar tão maçante, né? Apesar deles não serem tão grandes, mas mesmo assim são loads, né? Então é melhor tirar. E aí vocês estão vendo já o jogo rodando aí, ó. Vamos lá. Tudo bem fácil, né? Nas primeiras lutas é tudo bem facinho, bem devagarzinho, bem molinho. Inclusive tem o velho macete da voadora, né? De pular pra trás e pular pra frente, né? Um peixinho. Ah! Um peixe. Oh! A gente vai fazendo isso direto. Mortal Kombat, eu lembro que o jogo da máquina, né, cara, foi uma sensação quando ele saiu. Porque nós não estávamos acostumados, né, cara, com esse nível de violência gráfica, né? Nos videogames. Nem mesmo nos arcades. Ele trouxe um outro patamar de violência que a gente jamais tinha visto. A gente estava acostumado com Street Fighter, né? Fatal Fury e outros. E de repente a gente viu isso aqui, ó. Um jogo onde a gente podia arrancar a cabeça fora do inimigo, cara. A gente nunca tinha visto isso, né? Sub-Zero wins. Flawless victory. Fatality. E não só as vozes, mas também as músicas da versão do arcade, né? Esse jogo aqui foi pedido pelo amigo Renato, se não me engano. Ele pediu pra gente jogar esse game. Acredito que ele estava se referindo à versão do arcade, que ela vai chegar em algum momento aqui também, mas eu preferi trazer hoje a versão do Sega CD, que é uma versão pouco conhecida, que a galera, muito pouca gente conheceu. Muita gente conheceu a versão do Mega Drive, né? Que tinha muitos problemas, mas tinha uma boa jogabilidade. E a versão do Super Nintendo, que tinha gráficos e sons lindos, mas não tinha sangue e uma jogabilidade péssima, né, cara? Aquele jogo é horrível, cara. Ele é a prova de combo. É impressionante. Você não consegue fazer um combo de dois hits naquele jogo ali. É horrível. Mas tudo bem, né? Ele tinha gráficos e sons muito bons. E aí, mais uma vez, o Fatality no Liu Kang.
Nossa. Sub-Zero wins. Realmente isso chocou muita gente na época. Falando desse fatal, de arrancar a cabeça, eu lembro quando eu vi a primeira vez esse fatal na minha vida, cara. Eu tava no fliperama, né? E a galera tava fazendo fila pra jogar Mortal Kombat. Quando ele chegou lá no flipper, lá onde eu morava. Cara, as pessoas faziam fila, você tinha que pegar, tipo assim, hora, tipo marcar hora pra jogar no flipper, cara. Quer dizer, porque todo mundo queria saber a novidade, todo mundo queria aprender como é que fazia os fatalities, né? Como é que fazia as coisas, porque até então a gente tava aprendendo a jogar. E a maioria, a gente só viu os fatais quando a máquina fazia na gente, né? Ai. E eu lembro, quando, como se fosse hoje, cara. Quando o primeiro garoto lá no fliperama conseguiu fazer o fatal do Sub-Zero, cara. Cara, foi uma gritaria, o fliperama tava cheio, cara. A galera começou a gritar, cara. Desespero, cara. E todo mundo queria passar. Como é que você fez? Como é que você fez? Ah, cara, sei lá. O cara falou, eu tentei aqui, não sabia o que fazer, eu tentei dar um Horyuken perto do cara. E realmente, o fatal do Sub-Zero, né? É um comando de Shoryuken com soco forte. Você faz um Shoryuken perto do cara, né? Frente, baixo, frente. Não, mais ou menos parecido com o Horyuken. É, e aperta o soco forte, aí ele arranca a cabeça do inimigo. E foi uma loucura, cara. Todo mundo queria só jogar Mortal Kombat. Naquela época, né? Que a gente, época pré-internet, né, cara? É, nem as revistas sabiam ainda, né? Os especiais, os fatais, né? Tava todo mundo aprendendo ainda a fazer as coisas. E qualquer revista que botasse lá coisas sobre Mortal Kombat, na época, vendia horrores, né? Lembro que foi um sucesso absurdo esse jogo, cara. Olha, mais uma vez, agora na Sony. Sony perdeu a cabeça. Essa versão do Mortal do Sega CD ficou bem melhor as animações, né? Em relação ao Mega Drive. Além das músicas iguais a do Flipper e das vozes, né? Que não tinha no Mega. Agora o bônus. O bônus é bem facinho, só apertar os dois fracos toda a vida e depois apertar a defesa. Bem fácil. E agora o Johnny Cage. Personagem que não era, né? Mas depois ele se tornou o personagem principal da série, né? Nas versões mais novas de Mortal, principalmente essa que saiu, o Mortal Kombat X, né? Ele foi colocado como o personagem principal do jogo, né? Tudo gira em torno dele, da família dele, né? Ele se casa com a Sonya Blade, olha o spoiler aí, né? E tem a filha também com ela, né? Esqueci o nome dela, cara. Ele tem uma filha, e essa filha que se torna a principal no Mortal Kombat X, esqueci o nome dela. Inclusive ela foi dublada pela Peach, né? O pessoal criticou pra caramba. Pô, botar a Peach, nada a ver. Inclusive tem uma fala dela que não tem nada a ver, cara. Ela fala um negócio tipo, eu vou equalizar você, tipo fazendo spoiler, né? Fazendo propaganda da própria música dela, cara. Ai. Jonah, tu vai cair lá embaixo. Gosto muito de você, mas tchau. Isso aí ficou legal na versão do Sega CD, que não tinha no Mega nem no Super, cara. Esses corpos, cabeça espalhada ali no chão. Isso aí foi removido até na versão do Mega, que não tem, que tem violência, né? Como eu falei, essa versão ela é bem completa, né? É uma versão vitaminada da versão do Mega Drive. E não fosse as versões que saíram depois, né? Que são cópias do arcade, né? Que saíram pra Xbox Live, pra PSN. E saíram inclusive num jogo, acho que o Mortal Kombat Deception também. Tinha um bônus também, vinha com os jogos antigos. O 1, 2 e o 3. Acho que tem uma coletânea também da Midway também que tinha ele. Ah, desgraçado. Isso, tomou. Tem uma versão, inclusive, que eu tenho pro PSP, mas ela tem um pouquinho de problema no desempenho no Mortal Kombat 3, se não me engano, em Ultimate. Roda com um pouquinho de frame skip, mas roda boa, dá pra brincar. No Mortal Kombat 3, aliás. Ai, tá em cima do facão. Mas tem uma versão que saiu pra Xbox Live, né, a coletânea, e pra PSN, que é perfeita, é cópia perfeita dos arcades, né? Eu recomendo muito, se você tem um Play 3 ou um Xbox 360, correr atrás dela. E agora o Kano vai tomar no fatal. Perdeste a cabeça, Kano. É legal, o Shang Tsung aplaudindo ali também, igual no Flipper. Esse Shang Tsung, né, vocês sabem, ele é
inspirado naquele personagem Lopan do filme Aventureiros do Bairro Proibido, né? É cópia carbono, é igualzinho ele. E falando em Aventureiros do Bairro Proibido também, né? Quem pode esquecer o Raiden também, né? Que é outro personagem que foi inspirado num dos personagens que aparece nesse filme também. Aquele ser lá com o chapéu, né? Que soltava raio das mãos. Isso aí não é mistério pra ninguém, né? Cara, foi sensacional na época. Isso desde a primeira vez que eu vi no fliperama, eu falei isso. Caraca, é aquele cara do filme. Será que os produtores têm alguma coisa a ver com o filme? Será que esse jogo tem alguma ligação com aquele filme? Porque é muito igual, né, cara? Tem o Shang Tsung, que é a cara do Lopan, né, que é o chefão final lá, né? Que é o vilão da história. E tem o Raiden, o homem dos raios, né, com esse chapéu de palha ali. E que nesse jogo, né, na verdade ele não é o vilão. O Raiden, ele é um dos heróis. Eu achei sempre muito estranho isso. Ele tem toda a pinta de vilão, né, cara? Ele é mau, por essência. Tomou, aceitou. Morreu, agora vai tomar. Ui. Engraçado que nem o chapéu cai, né, na hora do fatal. Vai com o chapéu e tudo. Coluna cervical, cabeça e chapéu. E mais um bônus, agora quebrar a pedra, bem mais difícil, hein? Olha onde é que tá a linha. Mas é molinho pra gente. E aí vamos lutar contra o nosso clone. Vê que ele tem uma pequena variação de cor, sendo um pouquinho mais escuro o Sub-Zero da máquina, né? Um tom um pouquinho mais escuro do que o nosso. Mas é o mesmo personagem, os mesmos golpes, tudo. Futuramente eu pretendo trazer também a versão do Mortal Kombat do arcade, do fliperama. Eu tenho ela aqui num hack que saiu pro Xbox, caixotão, onde tiraram, né? Ai, os dois se congelaram. Algum hack, né? Com muito tempo livre. Ele extraiu os bônus do Mortal Kombat Deception e de um outro Mortal Kombat que tinha, agora eu não lembro. Que tinha também essa coletânea, né? Aí botou no separado, né? Tipo um hack só, os três Mortal Kombat ali pra gente escolher. E tem também, né, comprado originalmente a coletânea do Xbox 360. Eu vou trazer essa, que é a perfeita, cara. E agora o caldo vai engrossar. Agora são três lutas contra dois inimigos ao mesmo tempo. Complicado. Vamos ter que derrotar dois inimigos em sequência, durante dois rounds, com apenas uma barra de energia. Agora o bicho pega. O problema é quando a máquina decide que a gente não vai ganhar de jeito nenhum. Esse que é o problema. Ai. Ai. Eu tô perdendo muito sangue. Depois ele tem que enfrentar o próximo oponente com esse mesmo sangue. Olha o loadzinho pra carregar o próximo personagem. Vamos lá, não vou brincar com a Sonya não. Tô com pouco sangue. Fazer tudo certinho. Pular a voadora certinha. É, foi. Primeiro round foi. Aí o jogo tem que carregar de novo o primeiro personagem. É complicado. Ai. Muito cuidado, muita cautela. Porque essa parte aqui a gente não pode perder sangue. Pelo menos não muito. Porque são dois personagens que tem que ser enfrentados. E aí o load. Esse primeiro load é engraçado, ele não demora tanto. Quer dizer, o segundo load, né? O que carrega o segundo personagem. Mas quando a gente tem que voltar pro primeiro, o load já é maior. Ai, desgraçada. Tirou meu perfeito, maldito. Perderás a cabeça por isso. A pena que Mortal Kombat 1 só tem um fatal para cada personagem, né? E a única diferenciação ali é o fatal da ponte, que é só dar um gancho, né? Era o fatal que todo mundo podia fazer, não precisava fazer comando algum. Era só dar um ganchão no inimigo. Agora vamos para o segundo Endurance. Pedreira também. Já de cara vem o cano.
Os personagens mais imprevisíveis desse jogo. Pegou. Isso é muito útil, que esse macete é do fliperama, cara. Esse macete da voadora. É muito útil que ele pegue também aqui. Porque eu vou te falar, esse jogo aqui não é mole não, cara. Não pensa que é mole encarar a máquina. Que dá pra encarar ela na boa. Indo lá como um jogo técnico. O Mortal Kombat ele nunca teve técnica suficiente pra você querer fazer jogar ele como um jogo igual ao Street Fighter, né? É algo que até muitos fãs reclamam, né? Que o Mortal Kombat ele não tem, assim, apesar de ser um jogo já famoso, já com bastante tempo de na praça aí, né? Como a gente costuma dizer, né? Ele não tem, nunca teve uma jogabilidade tão refinada quanto Street Fighter, King of Fighters, Fatal Fury, né, e tantos outros aí que tinham uma jogabilidade mais refinada, né? Mas ele compensou isso sempre com muita diversão, sempre foi um jogo muito divertido de jogar, inclusive jogando versus com os amigos. Apesar de não ser tão... ter uma jogabilidade tão refinada como outros jogos mais sérios, né, mas ele tem sim uma grande diversão, ele proporciona muita diversão jogando de novo, de dois contra um amigo, né. E aí, mais um fatal pra conta. Tchau, Scorpion. E agora vamos para o último Endurance. E depois já vai pra luta com o chefão Goro, né? E depois é o chefe final. Já estamos chegando no final, já. E agora o último bônus. A bigorna. Fácil. O Kano de novo, maldito. Tinha que ser ele, cara. Só não pode roubar. Aí, eu já comecei errando. Comecei errando feio ali, cara. Fiquei preso no canto. Tá vendo? É o que eu falo. O Mortal Kombat ele não tem uma jogabilidade tão refinada por causa desses problemas. Ele não teria o... não tem muito o que fazer ali. A máquina fica roubando ali. Se você tentar pular ela, ela... Nossa, já quase cometi o mesmo erro de novo. Não posso errar a voadora. Nossa, mãe! Caramba, Kano roubando tudo, cara. E agora? Sobrou quase nada de sangue, cara. Tem que fazer milagre aqui. Olha quem veio, cara. Raiden, cara. Ah, tinha que roubar. Não tem jeito, cara. Teve que roubar a máquina. Não teve jeito. Vamos pro continue. Ih, olha quem apareceu. Bottom of the chip pitch. Fundo do poço. É umas aparições que apareciam também no arcade, né? Aquele ali, no caso, ali é o Reptile, né? É o Ninja Verde. Fazendo um cameo aí, uma aparição em Mortal Kombat 1. Esses cameos, se não me engano, ele foi retirado. Ele não tinha na versão do Mega Drive. E acho que também não tinha no Super Nintendo. Não tenho certeza. Eu acho que não tinha na versão do Super Nintendo. Se tinha, comenta aí, cara. Mas eu não lembro. Realmente eu não lembro se tinha no Super Nintendo ou não. Mas tinha no arcade. Aí botaram no Sega CD essa aparição deles. Essas aparições começaram a ficar mais frequentes, né? Apareceram também no Mortal Kombat 2, onde aparece a Jade, né? Se não me engano, aparece... o Reptile também aparece, se não me engano, atrás, na fase das árvores também, né? E aí, vamos lá. Vamos tentar matar logo o Kano. O jogo, quando você dá um continue... isso é quase que um padrão da maioria dos jogos de luta. O jogo dá uma afrouxada, né? Ele dá uma diminuída. Com raras exceções aí de outros jogos que são bem ladrões, né? A máquina dá uma diminuída, já que você deu continue. Inclusive nos jogos da SNK, né? Alguns deles. Tem até a opção pra você escolher se quer ganhar mais barra de sangue, mais barra de vida, diminuir a dificuldade do jogo. Ai... sai pra lá, Raiden.
se a máquina viesse desse jeito, tava bem, cara. Deixa ele congelado. Fazer diferente. Nessa parte no flipper, o Goro já caía direto. Ó. Um loadzinho. E o Goro já vem direto. E já entra na pancada, já de cara. Ui. Mas o bom é que ele aceita também os macetes também, né? Ai. Vai pra lá, Goro. Vai roubar a mãe. O Goro, você tem que saltar de muito longe. Se saltar de meia distância, ou ele defende ou ele te agarra, cara. Tem que ser sempre de muito longe. Dá uma voadora de muito longe. Vamos lá. Vai lá. Ai. Foi. No Goro, né? A gente já não pode mais fazer fatal, né? Ele já é o chefão. É costume, né? No Mortal Kombat a gente não poder fazer fatal nos chefões. E aí começam os problemas do jogo. Se ele se transformar, o jogo vai ficar travando, cara. Vai dar... Ah, o que eu falei? Isso é normal, não é tilt do jogo, não. É porque o jogo tem que carregar o novo personagem que ele vai se transformar. E como o jogo é em CD, né? Não tem como carregar todos os personagens do jogo num load só. Então acontecem esses problemas aí na versão do Sega CD. Lembro quando eu vi isso aí, cara, eu pirei, cara. Falei, ah, muito ruim, cara. Isso é muito ruim, olha só. Nossa, mãe. Perde até, não tem como jogar. O Shang Tsung é bem aleatório a luta com ele, cara. Porque quando ele começa a transformar, cara, começa a dar esses problemas aí, cara. E aí voltamos. Depois de mais um load, né? Porque ele precisa carregar novamente o começo da luta, né? O Shang Tsung. Apesar de que ele não tem quase golpe nenhum, né? Ele só tem as transformações que são bugadas aí, né? Ai. Vai pra lá. Morre antes de se transformar de novo. De novo, cara. Ó. Matei. Finalmente. Caramba. Nessa parte no arcade era legal que ia começando a sair a alma dos lutadores que ele se transformava, né? Era bem legal. Aí no Sega CD já suprimiram isso, né? E ia falando, né, o nome dos personagens. Sub-Zero, Kano, Sonic, Scorpion. E ele ia caindo depois. Maneiro. Pelo menos tem o final do jogo, né? Que já tinha na versão do Mega Drive também. E só mantiveram. Ficou bem legal. E é isso aí, galera. Com o final do game, eu vou me despedindo de vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se não está inscrito no canal, se inscreva também, tá ok? E não esqueça de deixar nos comentários que outros jogos de luta vocês gostariam de ver nessa série, tá ok? Tá ok, ô amarelinho? Não esquece também não, hein? Tá bom? Pra eu saber aí. Galera, um grande abraço. Agradeço quem assistiu até aqui. E nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau.